Na manhã dessa quarta-feira, dia 7 de junho, foi realizado aqui no auditório da OAB Subseção Bacabal a formatura geral do 15º Batalhão da Polícia Militar, onde policiais militares foram homenageados pelos seus atos de bravura e também membros da imprensa receberam o título de amigo da Polícia Militar. E a nossa equipe da TV Difusora veio acompanhar de perto esse grande momento para a Polícia Militar aqui na cidade de Bacabal. E várias TVs, a nível do Brasil e também do Maranhão. Título, nós dedicamos a todos os bacabalenses, são eles que confiam na gente, que passam as informações e as informações chegam até a polícia e que nós cobramos dessas autoridades. Então, esse título é ao povo de Bacabal e a todos nós da empresa também e, em especial, a minha casa, que é a TV Mearim, que também já passei pela TV Difusora e hoje estou na TV Mearim, então, eu dedico a todos aqueles funcionários também que contribuíram também, que daqui não é do Rai Lima, daqui é da TV Mearim e do povo de Bacabal e da imprensa. Estou aqui representando todo o cinegrafista, que a gente não é visto, a gente só mostra as pessoas, mas não é visto, nós trabalhamos por detrás das câmeras, e aqui hoje eu tenho que todos ficarem felizes por eu ter recebido e homenageado nós todos os cinegrafistas. Sem a gente, não tem um repórter, né? Que a gente é que leva a imagem, a gente é que estava correndo atrás do melhor ângulo para mostrar para vocês o dia a dia. E muito feliz por ter recebido esse título. O título é realmente o reconhecimento da Polícia Militar, não só no trabalho da gente, mas no trabalho de todos os amigos da imprensa, que tem se empenhado, tem se dedicado para divulgar esse trabalho, inclusive em determinados momentos até em missões assim perigosas que a gente arrisca a própria vida, mas é um prazer enorme a gente receber esse certificado, porque é o reconhecimento. Antigamente o pessoal falava de polícia truculenta, né? Mas hoje a gente sabe que com os novos comandantes, a Polícia Militar ela tem separado o joio do trigo. Bandido é bandido e cidadão é cidadão. E hoje a Polícia Militar sabe disso e faz essa separação. É realmente muito gratificante ser reconhecido pelo nosso trabalho. O militar, ora homenageado, demonstrou calma, conhecimento e habilidade para orientar a tia e a mãe da criança no momento de desespero das mesmas em desobstruir as vias aéreas da recém-nascida. Sendo assim, merecedor da presente referência elogiosa, o que se reflete positivamente na imagem da Polícia Militar, em especial do 15º BPM, assim como na imagem do referido policial. Portanto, está aí o Sargento Janilson, homenageado nesta manhã, e receberá agora a sua comenda nas mãos da sua excelência, o senhor prefeito municipal de Bacabal, Edvan Brandão. Um momento muito importante para a nossa carreira, é um momento de agradecimento, agradecer aí na pessoa do Coronel Túlio, comandante de área de Bacabal, o comandante do batalhão do 15º Batalhão, Major Berredo, e o subcomandante, Capitão Marcones, pelo reconhecimento. Quando o Coronel, tanto o Coronel como o Major e o Capitão, que souberam da ação,
de imediato já me ligaram parabenizando. E com isso a gente fica muito grato pelo reconhecimento. Há 29 anos de carreira, é um segundo fato que aconteceu comigo lá no, na central de operações, e graças a Deus foi positivo. Deu certo as duas ocasiões. A nossa sociedade, ela agradece por uma parceria muito forte, pois nós sabemos que diversos casos são a imprensa que passa para a gente, que a população liga para a imprensa, passa algumas informações, e serve também até como catalisar as críticas, pois através de algumas situações que nós aumentamos e damos um upgrade nas nossas ações policiais. Ontem mesmo tivemos uma informação através de um repórter da Difusora. Ele passou e imediatamente a viatura foi lá e conseguiu sanar a situação no local, que era uma perturbação de sossego. Então são situações como essa que é necessário a interação e, como dizem coloquialmente, o bom viver entre as forças. Esse reconhecimento trata de para que a gente possa ter mais incentivo à nossa polícia, porque eles possam se dedicar ainda mais pela nossa segurança. A gente sabe que ele faz esse trabalho muito importante na nossa cidade de segurança. Para você ver, a criminalidade da nossa cidade diminuiu depois que o Coronel Túlio chegou no comando da polícia, e a gente fica feliz, é isso que a gente quer. Então esse momento da gente estar dando esse incentivo para eles, isso é importante, porque eu tenho certeza que não é um incentivo para que eles possam estar aí aprendendo de qualquer jeito, mas é um incentivo que eles possam trabalhar muito mais ainda e dar mais segurança à sociedade. É um momento muito feliz para todos nós bacabalenses, não somente para a polícia, mas para toda a sociedade de Bacabal, onde a gente vê a valorização da Polícia Militar do município de Bacabal. Quero parabenizar o Coronel Túlio por esta belíssima atitude, juntamente com seus tendentes, seus coronéis, comandante Berredo, é a polícia unida em prol de uma segurança melhor para a cidade de Bacabal. E eu fico muito feliz quando é feita esta homenagem merecida a todos os policiais da cidade de Bacabal. E eu, como gestor, estou aqui hoje como amigo da polícia, amigo do povo de Bacabal, e assim nós vamos continuar com esta parceria para o bem-estar, para a segurança do povo de Bacabal. É uma constante da Polícia Militar o reconhecimento dos nossos policiais. Nós precisamos reconhecer, primeiramente a instituição tem que reconhecer o trabalho diuturno desses policiais aí na luta contra a criminalidade, e aqui em Bacabal não é diferente. Todos os índices de criminalidade estão baixando na cidade. Esse mês nós conseguimos a apreensão de 11 armas de fogo. Eu acho que foi o município que mais apreendeu dentro do Maranhão, foi o município de Bacabal. Isso é importante, esse trabalho desenvolvido pela nossa tropa, e tem que ter o reconhecimento aqui do comando do CPA, e nós estaremos reconhecendo sempre, assim como as pessoas que são nossos parceiros, nossos colaboradores, tiveram também um reconhecimento hoje, um certificado de amigo da polícia, pessoas importantes que divulgam o nosso trabalho, que criticam quando tem que criticar. A gente nunca está, ninguém está certo todo o tempo, a gente vai corrigindo os erros e tentando ser melhor aqui, dar uma sensação de segurança para a população de Bacabal, isso que é importante.